Os 17 Benefícios da Tangerina para a Saúde: Os benefícios da tangerina são diversos, pois ela possui uma grande quantidade de nutrientes essenciais para a saúde geral do corpo. Além disso, a tangerina tem um sabor doce, ácido e forte. Além de ser macia, tem uma casca muito fina que o torna fácil de descascar e dividi-la em segmentos. A tangerina é mais tolerante à seca, já o frio pode danificá-la facilmente. A tangerina é uma rica fonte de vitamina A, vitamina C, vitamina B1 e B2, bioflavonoides, folato, semelhante ao ácido fólico, e sais minerais, como o potássio, o cálcio, o fósforo e o magnésio. A fruta inteira pode ser aproveitada para melhor utilização de suas propriedades, pois sua casca e folha também são muito ricas em nutrientes. A tangerina tem um sabor agradável. Então confira abaixo os benefícios da tangerina para a saúde. Benefícios da tangerina para a saúde. Benefício da tangerina na prevenção do câncer. A tangerina contém carotenoides, que impede o câncer de fígado. Também é rica em vitamina. E em pacientes com hepatite C foi observada uma proteção contra o câncer de fígado pela ingestão do suco da tangerina devido à presença de beta-criptoxantina em grande quantidade. Devido à sua riqueza em limoneno. Tem propriedades anti-câncer também. A tangerina é uma boa fonte de vitamina C. A tangerina é rica em vitamina C, que ajuda a combater os radicais livres com suas propriedades antioxidantes que podem causar doença infecciosa e câncer. Com a descarga de radical livre, ele também evita danos celulares. Benefício da tangerina para diminuir o colesterol. A tangerina produz a sinefrina que reduz a produção de colesterol mau. Ele aumenta a produção do bom colesterol e reduz a produção do colesterol mau que é realizado pela presença de antioxidantes. Estes frutos são ricos em fibras solúveis e insolúveis, que é a pectina e hemicelulose. Benefício da tangerina na redução da pressão arterial. Devido à presença dos minerais e nutrientes, como o potássio, a tangerina reduz os níveis de pressão sanguínea. Ele mantém a pressão arterial normal, permitindo o fluxo de sangue através das artérias sem problemas. Benefício da tangerina para ajudar a combater infecções, como a vitamina C, antioxidante solúvel em água natural. A presença de 87% da vitamina C na tangerina ajuda a lutar contra os agentes infecciosos e remove os radicais livres que podem ser uma causa para o câncer. Benefício da tangerina para a perda de peso, como tangerinas são ricas em fibras, pode ajudar na perda de peso, mantendo o estômago cheio por intervalos de tempo mais longos. Ela também reduz insulina e usa os açúcares e gorduras armazenadas convertidos como combustível, o que leva à perda de peso. Benefício da tangerina para um sistema imunológico saudável: a vitamina C é necessária para ter um sistema imunitário saudável. Devido às suas propriedades antimicrobianas, impede a infecção de feridas. A tangerina é um purificador do sangue que apura resíduos do corpo. Ela ajuda a evitar cãibras e vômitos, impedindo espasmos no sistema digestivo e nervoso. A tangerina possui propriedades que inibem o crescimento de leucemia. O risco de leucemia é reduzido pela presença de tangeretina na tangerina e uma flavona em cascas de frutas cítricas. A tangerina possui propriedades para manter os ossos fortes. Ossos e dentes são formados pela hidroxiapatite com a combinação de cálcio e fósforo. Ambos os minerais devem ser incluídos na dieta para prevenir a osteoporose. O magnésio ativa enzimas e regula a formação de hidroxiapatite, que é necessária para manter uma saúde dos ossos. Benefício da tangerina para uma pele impecável. Toda mulher quer uma pele livre e sem defeito. Não é preciso gastar o dinheiro numa sala de estar para a pele ficar impecável. A tangerina pode proporcionar um tom de pele saudável e brilhante. Benefício da tangerina para as mulheres grávidas e seus bebês: a tangerina é a melhor fonte de fornecimento de vitamina do complexo B, como o ácido fólico. Se a mulher grávida não tem o ácido fólico em seu corpo, este fator leva ao nascimento de bebês com baixo peso, bem como defeitos neutros em recém-nascidos. Benefício da tangerina na luta contra as rugas: a tangerina ajuda a lutar com problemas de rugas. Aqueles com 30 e poucos anos que sentem uma má disposição na pele pode ser devido à rotina de pele ruim ou falta de miniaturização. Então, a tangerina ajuda a se livrar das rugas de uma forma eficaz. tangerina. Benefício da tangerina na cura de feridas: O óleo de tangerina é extraído a partir de tangerina e ajuda a crescer novas células e tecidos. Ele também acelera o processo de cicatrização. Benefício da tangerina para melhorar a saúde do coração. A presença de vitamina C e B6, potássio e fibras em tangerina é conhecida por sua melhoria da saúde do coração. De acordo com o Inquérito Nacional de Saúde e Nutrição, nos Estados Unidos, aqueles que consomem 4.069 mg de potássio por dia tiveram um risco menor de doença cardíaca isquêmica do que aqueles cuja ingestão de potássio foi menor do que a sugerida por um estudo. Benefício da tangerina para prevenção de diabetes. A tangerina ajuda a prevenir a diabetes devido à sua presença de flavonoides com as propriedades anti-inflamatórias e antioxidantes. A tangerina possui propriedades que reduzem a constipação, devido à presença do alto teor de fibra nas tangerinas, a mesma ajuda a evitar a constipação. A prisão de ventre é tratada promovendo a digestão e apoiando os movimentos intestinais fáceis.